BR-226 sentido a Barra do Corda, exatamente aqui nesse local, Paulo, é a entrada que dá acesso ao lixão de Presidente Dutra. Mas como pode se ver aqui, o lixo está tendo outra destinação, está sendo colocado em outro local. Está sendo colocado aqui justamente na entrada, às margens da BR. Ali tem até uma caçamba, parece que descarregando, ou então com algum problema. Mas aqui, a situação é quase que de calamidade nesse local, com inúmeros urubus. Ó, os urubus estão ali já há muito tempo. Os dois lados dessa entrada aqui, de acesso ao lixão, está nessas condições, com muito lixo, muita mosca, enfim, é uma coisa impressionante, é um caso de saúde pública. Olha aqui, aqui tem restos de laranja aqui, ó, desse lado aqui, Zé, restos de laranja, ali sacos plásticos, muitos sacos plásticos, resto de gesso ali, enfim. Aí quando o carro me parece que descarregou ali agora, ó, bem no meio, esse caminhão aqui descarregou, ó lá. Nós vamos caminhar até lá, mas aqui do outro lado aqui da pista acaba de chegar uma pá carregadeira, né? Uma pá carregadeira que acho que é para fazer, justamente para fazer essa limpeza, né? E aí a pá ela entra nesse momento para fazer essa limpeza aí, mas a situação aqui é crítica, muita sujeira mesmo. E a gente vai acompanhar esse trabalho aqui dessa pá carregadeira, né? E o cheiro aqui é insuportável, o mau cheiro é insuportável, né? E como se vê aí, ó, muitos urubus. O problema aqui tem causado problemas de saúde para a população. Aí a pá carregadeira fazendo ali a retirada do lixo que a caçamba despejou ali, né? E muito urubu. A gente acredita que as pessoas que moram aqui nas proximidades tenham tido muito problema. Nós vamos chegar lá mais perto um pouco, né? Mas aqui nas laterais, olha, aqui nas laterais, muito, mas muito lixo mesmo, muito lixo mesmo. Aqui o lixo está sendo descarregado, ó. Aqui lixo com plástico, com garrafas, olha, essas garrafas aqui, elas demoram se decompor, né? E isso causa um problema de saúde pública muito grande. E me parece que a pá carregadeira ali, ó, ela está fazendo o serviço só de, tá só desobstruindo o acesso, tá pegando lixo e está jogando para as laterais, né? Esse lixo que é recolhido na cidade. A gente daqui a pouco nós vamos para o lixão lá em cima, que fica na parte de cima, para saber se está, como é que está por lá. Porque de repente aqui esse lixo está sendo jogado aqui porque deve, lá em cima deve estar também lotado, né? E isso a gente vai mostrar daqui a pouco. Mas a situação aqui é uma situação muito difícil, uma situação de calamidade, como eu já disse, né? Muito urubu, muito lixo, lixo mesmo, lixo de toda espécie, todo tipo de espécie tem o lixo aqui. E aí, a gente procura, quer saber o seguinte, por que que esse lixo está sendo despejado aqui, está sendo descarregado aqui? A gente não sabe o porquê, já que antigamente era feita o descarrego lá em cima, na parte de cima, né? E aqui, ó, pelo que se vê aqui, ó, é lixo de muito tempo, que até já colocaram fogo aqui, ó. Alguém já colocou fogo. E aí os urubus, ó, tá até brigando ali, os urubus brigando. E agora mesmo, uma caçamba descarregou aqui, ó. Descarregou e essa pá carregadeira está fazendo a desobstrução do acesso. Ou seja, jogando para as laterais, jogando lixo para as laterais. E isso, com certeza, tem causado problema, problema de saúde para quem mora aqui perto, né? Infelizmente, tinha uma senhorinha que passou aqui, Paulo, ainda há pouco, mas não quis falar. É aquelas pessoas que sobrevivem do lixo, né? E daquilo que recolhem do lixo que ainda sobra, né? E a gente, ela não quis falar com a nossa equipe de reportagem.
Mas o quadro aqui, nessa via de acesso ao lixão, a situação é essa aqui, ó. Situação realmente difícil, situação que preocupante, é uma situação preocupante. Não se sabe o motivo que esse lixo está sendo descarregado aqui nesses dois lados dessa via de acesso ao lixão. Mas a gente vai tentar ouvir alguém da limpeza pública para que explique o porquê desse lixo estar sendo jogado aqui na entrada e não no lixão lá em cima. E se está sendo jogado, se vai ser retirado ou não. É com você, Paulo.